Estas pinturas que estou a fazer agora aqui é para mim as que têm um significado maior, não por ter algum significado direto a mim, mas porque representam um conceito que é o que está aqui escrito vem de um livro que é do Mário T. Cabral, que se chama Tratados. Basicamente, tenta escrever aqui algumas palavras de um dos tratados que ele fala. E depois está representado nestas manchas a branco por cima da palavra do tratado, a opinião de cada pessoa. E cada pessoa tem a sua própria opinião e gera esse ecossistema que funciona por cima do tratado. E é por isso que alguns tratados acabam por resultar e outros tratados não resultam, porque somos todos organismos vivos e cada um tem as suas aspirações.